dando sequência na série Motivos para se ter um Hyla, hoje eu vou falar do quarto motivo. Vamos lá? Bom, a Hyla possui tecnologia alemã, inteiramente fabricada na Europa, sem peças importadas. Possui um separador de partículas patenteado, o que significa que a Hyla é o único produto no mercado que possui essa tecnologia. Inspirada na natureza, a Hyla faz através do efeito geyser a filtragem de todo o ar diretamente na água. Sim, a Hyla não tem filtros. O filtro é a água. Você limpa praticamente a sua casa inteira com apenas 4 litros de água. Sua mangueira é fabricada com fios de nylon e anéis de aço. Fora isso, a Hyla é feita com ABS, que é o mesmo material utilizado nos capacetes de Fórmula 1, material de alta resistência e durabilidade, além de ser super leve. E claro, tudo isso num design lindo, de muito bom gosto.